Boitatá. Há 45 anos atrás, né? 45 anos atrás, no Pitbone, lá no Marisco, do outro lado, tinha boitatá. Eles brigavam, pegavam fogo, saía se arriscando, riscando, voava e sentava lá em cima das merenças. Lá em cima das merenças eles brigavam, saía riscando fogo um com o outro. Tinha medo. Os idosos falavam que queimava a gente se a gente apontasse. Então não podia apontar. Tinha que falar tudo sem bater a mão. A minha avó que sempre falava que o cemitério dos índios é aqui bem encostadinho. A minha avó falava que o cemitério dos índios era bem encostadinho. Enterrava todos em pé. Todo mundo de roupinha branca para vir enterrar o morto. Aqui, ali, encostadinho, aquela barraca ali, tá tudo ali enterradinho. Achamos um dia, um crânio. Tá aí, tá com óculos aí. Nós botamos óculos nele, tá aí. Aconteceu o seguinte, que eu peguei um peixe em alto mar, mais novo, com 60 quilos com a mão. Ela não queria pegar e eu precisava de um cheque de 70 conto. Então eu tive que agarrar ela na mão e jogar para dentro do barco. Só que ela bateu com a cauda na minha cara, me derrubou dentro do barco. Aí eu matei ela a soco. Um peixe desse aqui mesmo, um peixe desse, martelo. Se aproxima, roça para se coçar. Aí segurei ele com a mão. Ele me tirou as peles do braço aqui. Tirou as peles do braço desse. Mas eu agarrei mesmo. E matei a soco. Matei a soco. Matei a soco mesmo. Sem cascata. Consegui, R$ 70. Essa foi a maior, né?